Hoje eu vou jogar uma retoma no YouTube pela primeira vez, porque eu não vou jogar no TikTok, eu não vou postar no TikTok, porque o TikTok eu tô muito focado com meus vídeos lá. Então, no YouTube meus vídeos chegam a 3 vezes de visualização. Então, eu vou começar a fazer vídeo aqui jogando uma retoma, bora pra partida. Gente, já achei o PC logo aqui, né? No começo da partida, então. Eu vou hackear aqui e terminar a partida depois. Lembrando que é só 5 minutos jogando uma retoma, porque eu tô com preguiça de jogar muito, então... Ah, não, errei. Porque eu não quero fazer vídeo longo. Ah, é, amanhã tem vídeo. Ah, é segunda, só tem 7 horas da noite, porque eu vou ir pra escola. Ah, não, fera. Vou tentar de tudo. Bugou. Quase. Meu Deus. Ainda bem que deu broken. Ai, fedido. É. Ah, uma menina ali. Sai. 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 Sai, menina do café. Olha, gente, ela tem esse mundo quase nas costas dela. Estratégia, então eu vou dar um corte aqui pra até me salvarem, ok? Gente, acho que a menina não vai me salvar, não. Eu acho que ela não vai me salvar, não. Então é isso, eu congelei. Quando começar outra partida, eu começo. Gente, a partida já acabou, então eu vou começar outra aqui. Não vota, pelo amor de Deus, não. Poxa, não era pra votar. Você é uma noob. Poxa, então eu vou esperar começar a partida pra mim começar a jogar, né? Porque eu acho que eu vou ser fera agora, então. Eu espero pelo menos que esse vídeo chegue a 1000 visualizações, porque eu espero que não flope. Gente, foi esse mapa muito ruim aqui. Ignora esses barulhos no fundo, que é só minha família. Meu Deus, eu tô sozinho, velho. Não sei se eu vou conseguir zerar isso daqui, não. Eu vou tentar mostrar o PC e já volto. Gente, espera que eu não tô seguindo, socorro. Foge, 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 foge. Consegui. Eu só quero saber onde que tá os PCs. Dei muito dibre, agora não tem. Eu dei... Esse dibre foi legal, né, gente? Vocês concordam? É, cadê os PCs? Eu tô falando em voz alta porque meu pai tá bravo aqui. Eu não sei como que explica. Então, vou tentar achar um PC aqui. Meu Deus, cadê os PCs? Ai, ela aqui. Quase! Quase fui pego. Quase. Rápido, rápido, abre. Ah, não, velho, mentira. Tomara que ela não saiba colocar na cordinha, por favor, por favor, por favor. Não saiba, não saiba, não saiba, não saiba. Ah, deu um voão. Mano, esse chão tá escorregadio. Meu Deus, meu celular tá travando. Meu Deus, pera aí, gente. Gente, a menina sumiu e eu consegui me recuperar. Então eu vou tentar achar um PC aqui, né? Já volto, pera aí. Gente, achei um PC finalmente. Agora eu vou esperar ele hackear aqui. Gente, já terminei de hackear o PC, agora eu vou tentar achar outro, ok? A cara tá me perseguindo, mas já eu vou sumir dela, porque eu sou muito de dragão. Sai. Tô achando que tinha um PC por aqui. Acho que aqui pra cima, cadê? Achei. Vou achar aqui e já vou. A fera acabou de me pegar, mas eu já vou me levantar e já vou hackear o PC. Pronto, agora eu vou hackear o PC aqui e já volto. A fera quitou, gente. Poxa, não tenho sorte nesse jogo mesmo. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Então, por favor, não assista a vocês. Então,